Olá, galera, vamos começar o dia. Isso daqui é a Portulacaria afra variegata. Vamos fazer poda. Temos muito procedimento aqui, temos matinho. Temos muita coisa para realizar aqui. Vamos fazer a limpeza dos vasos. Vamos fazer a readubação. E depois tiver tudo pronto para vocês não cansarem aí. Tanto trabalho. Nós vamos filmar outra vez. Ok? Temos aqui a orelha de elefante. Soltando brotos aqui, ó. Vamos retirá-lo. Todos os procedimentos necessários. Temos uma bromélia aqui. Chama lâmina de serra. Parece uma lâmina de serra. A princesa deu um oi lá pra vocês, né? Parece uma lâmina de serra. Tá com vários brotinhos aqui. Vamos tentar retirá-los. Temos a Lovely Rose para tirar a muda daqui. E os matos, né? Vamos fazer essa poda aqui da Portulacaria afra. Vamos fazer podar aqui dois ou três galhos, tirar esses galhinhos de baixo aqui. Ó, tá com musgo. O musgo, ele vem com um composto orgânico, bastante composto orgânico. Composto orgânico você deve jogar ele, colocar no vaso das plantas que consomem bastante. As que não consomem muito, esse composto orgânico, ele cria cochonilha de raiz, porque tá sobrando ali, ele começa a se decompor e a planta não tá absorvendo, fica muito, ele... Sei lá como é que aparece daí essas cochonilhas, rapaz. Né, princesa? Olha lá. Se debateu um monte ontem, ó. Na gaiola, perdeu várias penas do rabo. Ela se assusta com pouca coisa. Muito carente, quer ficar no ombro toda hora. Você vai almoçar ali, ela quer ficar na mesa junto com você. Tá bem velhinha, 12 anos, 13, quase. Vai pra 13 anos, ela faz esse ano. É o tempo. Como nós temos que observar aqui o tempo das plantas. Essa daqui, vocês acham que é comum, mas não é tão comum assim. Que o pessoal não consegue, não cultiva ela como uma suculenta. Não cultiva ela como uma suculenta e... Mas ela é uma suculenta, é um calanchoe birrairense. Vamos fazer todo o procedimento, depois a gente volta, tá ok? Eu vou deixar aqui no cards. Eu vou deixar aqui no cards outra realização, outra rotina iniciando esse trabalho, como que ficaram. E aqui
no vídeo retrô, o anterior, o 506. 507, 506. 506 contava aquela bagunça também, que nem tá aqui. Olha que bonito. Matinho, parece um pé de cana. Mas vamos retirar todos. Se esperar da semente, aí na próxima vez ele tá forrado. Ok? Eu sou Nelson Guerra, do canal Quintal Verde TV, iniciando os trabalhos aqui do dia, com a princesa lá no fundo, dando um auxílio aí. E vamos fazer todos os trabalhos aqui e depois a gente volta mostrando como que ficou. Ok? Se você está chegando agora no canal, se inscreva, põe todas para mim te mandar os vídeos. Senão o YouTube fica mandando só os vídeos mais visualizado e manda 300 e pouco, nós já temos nos 520 e eles mandam 300 e pouco. Então você põe todas que eu te mando todas. Você fica atualizado com as notícias do canal Quintal Verde TV. Ok? Forte abraço!